dia de fazer acrobacia, mas não serei eu dessa vez. Pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do Aero por Trás da Aviação. E eu tô na frente desse avião aqui, que vocês já viram em outro vídeo, que o meu amigo Cacalo levou a Gisela pra sentir a acrobacia pela primeira vez. E aí teve uma pessoa que ficou com vontade. Eu falei, acho que é uma boa ideia. Por que não fazer isso com essa pessoa? Colocar ela dentro de um avião de acrobacia pra ela sentir o que, que é essa adrenalina. Só que tem um detalhe. Essa pessoa que eu vou apresentar pra vocês, ela tem labirintite. Essa é a Bela, a minha sogra, mãe da Gisela. Então, a Gisela está gravando aqui, ó. Bom, Larry vocês já conhecem. Aí, veio a ideia assim, o que, que você pode fazer com a sua sogra? Por que não colocar ela num avião e fazer acrobacia quando ela tem labirintite, né, Bela? Eu acho que o Fernando está aprontando comigo. Vamos lá, fazer acrobacia com a Bela, com o Cacalo aqui pela primeira vez, ver o que, que vai acontecer. Tá com medo? Não. Não? Ainda não, não sei o que, que me espera lá em cima, né? Vamos lá, firmes e fortes. Ó, só aqui entre nós, deixa eu pôr o Larry pra ela não ouvir. Eu já falei pro Cacalo arrepiar, afinal de contas é minha sogra, né? Voo de acrobacia, como eu já mostrei em outros vídeos, paraquedas. E aí, Bela, sabia que tinha que pôr paraquedas para voar? Não, tô sabendo agora. Essas coisas a gente não fala antes, para a pessoa não achar que, né? Mas tem um detalhe, ela tem que saber usar o paraquedas. É verdade, você tem que ensinar. Eu vou me agarrar no Cacau. Eu vou falar para você saltar. Você pulou do avião, conta até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pulou e morreu. Não, aí você põe essa mão aqui, ó. Para isso tem o paraquedas. Faz assim, para frente. Para frente. Com as duas, não é assim, hein? Pra frente. Com as duas mãos? Sim. Só isso? Só isso. Beleza. Depois você vem rezando. Bom, agora a gente tá amarrando a Bela no avião, né? Então já foi preso o paraquedas, agora ela tem que ficar no cinto do avião. Tem que ficar bem travada. Tô bem presa? Tô muito presa. Muito presa. Mãe, ansiedade. Ansiedade ainda não tenho nenhuma, tô tranquila ainda, só vou ver daqui a pouco, né? O que vai acontecer? Bem, agora o fone tem que vestir aqui. Aê! Vambora, vambora! O que vai acontecer, Cacalo? Vai acontecer, né? Tudo de bom. Lá vai ela! E aí, será que ela vai curtir o voo ou não? Escreve aqui nos comentários o que, que vocês acham. E agora, vamos aproveitar esse voo que o dia tá lindo. Aqui tá tranquilo, hein? Tá. O voo vai ser tranquilo. Vai curtir. Vamos curtir. Qual é a velocidade pra fazer as acrobacias? Olha, o velocímetro tá aí na tua frente, ele é em milhas, tá? É. A gente vai até umas 180, 190 milhas. Nossa! É, no mergulho. Bora? Bora! Tudo tranquilo? Tudo certo, tudo tranquilo. Nossa, tá 80, ele vai a 180, nossa mãe! Vamos fazer um loop a primeira manobra, ok? Aê, ok, vamos lá. Eu não sei o que é o loop, mas vamos lá. É um 360, é uma bola, eu vou fazer uma bola no céu. Ah, você vai fazer uma bola? Eu vou ficar de cabeça pra baixo? Vai. Meu Deus, que delícia! Cabeça pra baixo! Meu Deus! Tá pura! Ai, meu Deus do céu, que delícia! Ai, meu Deus do céu! Pelo amor de Deus, o que, que é isso? Tranquilo? Tranquilo! Mas é uma loucura! Meu Deus! Que delícia! Agora eu vou fazer outro voo! Meu
Senhor do céu! Agora nós vamos fazer um voo de ponta cabeça, tá? Um voo de ponta cabeça é uma delícia. Você pode olhar pra terra, olha pra cima que você vai ver a terra, tá? Tá bom! De cabeça pra baixo, meu Deus do céu! Pode virar, bolsa! Pelo amor de Deus, obrigado, Cacau! É muito ruim de cabeça pra baixo! Dá a impressão que a gente vai cair no avião! Não cai! Eu vou dar um rasante lá agora pra você sentir a emoção, tá bom? Meu Deus, você quer calar maluco? Nossa, mãe do céu! Avança na pista, Wolf, subindo. Tá tudo ok aí? Tá tudo ok. O estômago tá 100%? Tá. Quer mais ou quer descer? Só mais uma. Cabeça pra baixo. Ok, pode encerrar. Então vambora, vambora. Cacau, como é que tá a passageira? Tá ótimo, tô indo na boa. Aê, show de bola. Não deu pra matar a sogra, não. E aí, sobreviveu? Sobreviveu. Não foi dessa vez, então, Cacau. E aí, Bela? Ah, Fernando, foi maravilhoso. Obrigada, tá obrigada. Tudo certo. É sempre assim que acontece. Vai fazer acrobacia, sempre sai com um sorriso no rosto. Não tem jeito. É verdade. Vocês acharam que era sacanagem com a sogra, né? Não era. Era pra fazer um voo bacana. Verdade, foi maravilhoso. Foi tranquilo, com a Cacau, excelente. Parabéns. Obrigada, Fernando. Ah, obrigado. Realizou meu sonho. E a labirintite não atacou? Não, ainda não. Então, vamos ver hoje à noite. Por enquanto tá tudo certo. É isso aí, ó. Espero que você tenha gostado. Curte o vídeo por a Bela ter vindo aqui, ó. Coragem. Muita gente aqui em volta falou, nossa, que coragem de fazer um voo de acrobacia desse. E ela tá aqui e fez e adorou. Maravilhoso. Valeu, até a próxima. Tchau, Aero.